Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, o vídeo de hoje, eu e a Thaís acabamos de encontrar aqui uma colônia assombrada, né, Thaís? Isso mesmo. Pessoal, acabamos de encontrar aqui, a gente estava indo atrás de umas lendas que foi nos passado. Paramos aqui nesse sítio, conversamos com o senhor que mora aqui, ele mora aqui nesse sítio. E ele falou pra gente que essa casa aqui, galera, essa daqui é assombrada, né, Thaís? Isso mesmo. Diz que ninguém consegue entrar dentro dessa casa à noite. Ele mora na casa do lado, ele diz que escuta bastante barulho. Diz que o negócio aqui é pesado, né, Thaís? Uhum. Ele não sabe o que aconteceu, porque essa fazenda aqui é muito antiga. Então eu e a Thaís vai fazer a exploração, vamos fazer o reconhecimento pra gente estar voltando um dia à noite aqui, né, Thaís? Isso mesmo, gente. Ele não quis aparecer no vídeo, mas foi isso que ele nos falou. Mas ele autorizou a gente a gravar tudo. Autorizou. Aí. E galera, atrás da Thaís aqui tem um chiqueiro, a gente vai mostrar pra vocês. Então já deixa aqui, ó, desce o dedo no like, se inscreve no canal e bora pra mais uma exploração. Galera, olha aqui, ó, tem um chiqueiro. Vamos começar por aqui, Thaís. Funciona, né, Thiago? Diferente dos lugares que a gente costuma ir, que não tem nada, não tem ninguém, aqui funciona, tem os animais, ó. Ó, os porquinhos. A cara dele tem uma beleza aqui. Isso aqui deve ser para consumo próprio, né? Isso. Vocês estão escutando o galo aí, pessoal? Agora a gente vai entrar na casa ali que tá... Que ninguém consegue entrar, né, gente? Aham. Uhum. Tá com a lanterna aí? Tô. Olha o galo ali, ó. Pessoal, o local aqui, ó, tem essa casa, tem aquela ali. Quatro casas, né, Thaís? Aham. Uhum. Quatro casas. Tem um... celeiro, um celeiro, né? Lá no fundo também. O local aqui é antigo pra caramba. Ó, a galinha. Olha lá, ó, tem essa casa aqui, essa daqui, aquela ali e aquela outra lá, ó. Não sei se dá pra ver, tem uma outra lá. Ele falou pra gente que aquela, a primeira casa lá é aquela lá também assombrada, né, Thaís? Uhum. Escuta barulho lá, é, só que aquela lá é trancada. Tem até móveis naquela casa. Que é aquela primeira que tá lá na frente. E ó, ele mora bem do lado aqui, ó. Ele escuta muito barulho. Aham. Uhum. Ele falou que até já viu coisa aqui nessa janela. Já. Ó, tem um rádio aqui, né? Aham. Uhum. Licença. Licença. Nossa, tem bastante coisa aqui, ó. Cara, acho que eles guardam essas coisas aqui, ó. Fez que casa esquisita, hein? Então. Eu gosto de olhar tudo certinho. Sim. E diz que de noite ninguém entra, né? Esse senhor, ele vai fazer... Não faz muito tempo que ele mora aqui, ali, né, Thaís? Não. E ele disse que o negócio aqui é tenso. Só que ele não sabe o que aconteceu aqui na... O local é muito antigo, né? Uhum. Dá pra ceder umas coisas aqui, ó. Tem até um calçadinho de criança ali. É mesmo? Não, é forrada. É quente pra caramba aqui. Nossa, dentro. Quente, cara. Muito esquisito essa casa aqui. Era chãozinho verde, tá vendo? Tinha que encerar esse chão, fica bem bonito. Ai, era verde, cara. Uhum. CD. Olha a porta aí. Nossa, esse quarto aqui é mais quente ainda. Aham. Uhum. Olha lá nos litros lá. Ixi. Thiago, aqui é assustador. De dia já tá assustador, né? Assustador. Imagina a noite. Cara, tem assim. Aham. Uhum. Aqui eu acho que era, ó, aqui era sala, aqui era um quarto, aí aqui é outro quarto e aqui era a cozinha, né? E o banheiro. Nossa, Thiago, mas tá caindo isso daqui, olha que perigo, ó. Olha aqui. Tá caindo. Tá afundando. É. Perigoso pra caramba. Thaís, olha aqui. Deus e um monte de cruz. Nossa, onde toma banho? Parece que teve alguma coisa arranhada aqui, tá vendo? Aham. Uhum. Nossa, já tá oco esse chão aqui, ó. Tá. Nossa, é perigoso cair, amor. Perigoso pra caramba isso aqui.
Agora eu fiquei curioso. O que que acontece aqui? Então. Aí é o quê? Outro cômodo? É. Aqui é uma área. Ele falou, sim, pessoal, que quando ele mudou pra cá, essa casa já tava desse jeito. Ele não colocou nada e nem tirou nada, uhum, né? Já tava assim. Acho que chove mole aqui, ó. Molhei esses baldes. Olha, tem onde? Coisa aqui. Tem um carro aqui, Thaís. Deixa eu dar uma olhada em volta da casa. A gente não perguntou, né? Será que é abandonado? Não sei, ó. Pelo jeito já faz um tempo que não. Que não funciona, né? Não funciona. Dá uma olhada aqui, ó. Aqui é guardado algumas coisas, né? É, aqui é guardado algumas coisas. Ah, aqui uma quintalzinho, ó, tá vendo? Ah, é verdade. Ai, que susto! Caramba, hein, cara? Grande pra caramba, hein? Grande. Quer ir lá ver a tuia lá? Vamos lá. Vamos lá. Bem é, imagina isso aqui de noite. Então, o cara tem coragem de morar sozinho aqui, né? Tem coragem, ele mora sozinho, galera. Ele mora aqui, ó. A casa dele também é bem sinistrona, né? É, e grande, né? É. Aqui deveria ser horta antigamente, ó. Olha aqui embaixo. É, tenebroso. É da medo. Ele falou que dá umas 7 horas, você já entra pra dentro de casa, né? Já entra pra dentro de casa. E aquela casa lá, pessoal, aquela primeira mostra, Thaís, aquela lá tem móveis. Tem. Só que ela é trancada, aquela lá. As coisas que tá lá não é dele, né? Não. Gente, é muito isolador nessa fazenda aqui. É num buraco que vocês não fazem ideia. Cuidado, cobra, amor, que ele falou de cascavel. E aquelas abelhas grandes. Vamos só rodear e volta. É, mas mostra ali, vai ali, mostra ali. Ó, tem um... Tem as coisas que eles guardam aqui. Sim. Ah, ali em cima, ó. Uhum, eu vi. É muito antiga, né, Thiago? A gente perguntou pra ele essa fazenda aqui poderia ser de que década, ele não soube falar. Não faz tempo que ele mora aqui. Ih, aqui o pé de café já tomou conta. É, não. Olha aqui, pessoal, o pé de café. Não vai dar nem pra entrar. Olha, é antigo demais, Thiago, isso aqui, cara. É antigo. Muito, muito, muito. Galera, o que você achou desse lugar? Achei, tipo assim, cara, isso aqui é muito antigo. Demais. Muito antigo mesmo. É uma colônia antiga. E não sei o que possa ter acontecido aqui ou lá naquela casa para ser assombrado, né, Thaís? Aham. Uhum. Porque ele fala que escuta muito barulho de noite lá naquela casa. E ele já viu também vulto as coisas, né? A gente não falou nada de voltar à noite, mas a gente pode conversar com ele. Se ele deixa a gente voltar um dia à noite aí, fazer uma investigação. É, se vocês quiserem, pessoal, é um local bem longe. Ih, é num buraco, cara. Vocês podem ver aí, ó. Afundado, né, Thaís? Uhum. Se vocês quiserem que a gente volte aqui à noite, ó, deixa muito like. A gente encontrou, acabou de encontrar essa colônia aqui abandonada. Abandonada não, né? Abandonada não. Assombrada, que nem ele falou que é assombrada. Tem algumas coisas que estão abandonadas, assim, né? Uhum. Mas eles tomam conta aqui. Ele toma conta aqui do local. Então, se vocês quiserem, a gente vai conversar com ele para estar voltando à noite. Dá muito valor aí nesse casal, que a gente tá sempre atrás de lenda nova para vocês, sempre, pessoal. Cara, sempre. Estamos longe de casa, de tudo. E viemos aqui, ó, para poder
Na verdade, não viemos aqui, nós nem sabíamos que existia aqui. Né? Nós tava atrás de uma lenda que passou pra gente, paramos, entramos num carreador, viemos aqui, fomos parar nesse local aqui. Sensacional, cara. Ganhamos o dia encontrando esse local. É Deus nos guiando, hein? É Deus nos guiando. Então a gente pode voltar para tentar fazer uma investigação sobrenatural e tentar descobrir o que, que acontece aqui nesse lugar. Mas eu quero muito like aí nesse vídeo, deixa muito like. E se você não for inscrito, vai, se inscreve aí, não custa nada. E amanhã tem vídeo novo aí para vocês. Thiago, você tá tão lindo aqui nessa cena de verde. Sério? Ó, que lindão. Aí, ó. Bora então? Vamos lá. Tamo junto, é nóis. Falou. Fui!